Grande, amigão, já fui top 30, só vê lá no meu Twitter lá. 900 pontos, peguei Challenger 4 anos atrás, vendi conta Challenger. Já botei mais 7 contas Challenger, fazia Elojoy pro Challenger, ganhava R$1.000 por Elojoy. Hoje em dia tô aposentado. Brincadeira, rapaziada, brincadeira, jamais, jamais. Sem contar as contas que eu botei mestre com apenas uma derrota, né? Coisa que ninguém faz no servidor.